6 through 9. Not as many books as last, but. Agora para Seis Lagoas, a gente vai lá fazer o curso de Trail Building da Sense, que vai ser acho que 3 ou 4 dias de curso, e vamos aproveitar e já dar um treino na Pismo MX hoje mesmo. A gente está indo mais cedo, porque parece que o curso hoje é à noite só, então a gente vai lá na pista dar um treino. Rapaziada, piso de Sete Lagoas tá massa. Lagoinha aí, velho. Espaço bem da hora, mano. Que é a pista aqui. Aqui na casa dele tinha um cachorro bravo. Olha. Acabamos de treinar, agora estamos aqui na casa do Joãozinho. Com a cachorra brava dele ali. Agora estamos indo lá pro onde está sendo o curso. O curso hoje vai ser aqui no estádio do Jacaré, Arena Jacaré. A combizinha dos caras aí. Essa arena aqui é grande, hein? Esse pé é doido. Fala, galera. Hoje é outro dia já. Segundo dia aqui do curso da Sense de Trail Builder. Hoje é a parte prática, estamos no meio do mato aí. Filmar. Ô Zé, nós já estamos andando há mais de 1 hora procurando os caras nessa pista. Eu não acho até agora, filho. O dono da pista não se perde na pista, mano. Nossa, vai estar dando volta em ciclo já há 1 hora, mano. Não aguento mais, velho. Então por hoje acabamos já. Agora à tarde vamos lá na Pistão Rio daqui de Sete Lagoas, a Pistão Rio, mas de Enduro. Então galera, chegamos agora aqui na pista de Dão Rio de Sete Lagoas. Meteu um rolezão. Meteu umas quedinhas com o João. Com a bike de Enduro dele. Ai, ai. E galera, acabou que ontem eu esqueci de levar a câmera lá no Dão Rio. Aí dei mole, eu acabei não filmando lá. Dei mole demais. Mas hoje vou dar mais um trato aqui no XCO aqui do. Que a galera da Sense tá ali, ó. E depois nós vamos dar um treino lá pedir BMX de novo. O bichinho aqui tá ficando top, velho. Tá ficando bem arrumadinho, velho, as trilhas. Chegamos aqui na pista agora, treinar hoje à noite. Parece que vão ligar o gate, pá. Parece que vai ligar o gate.
legal, isso vai ser bom pra caralho, velho. Porque tem pão que eu não ando, que eu não largo. You got it right this time. Nothing is out of line. Yeah.